Giovanna Cordeiro, aluna de Fuzuê, posa de biquíni na praia e faz clima esquenta, antes de irmos pra notícia. Se inscreva aqui no nosso canal e deixe o like para sempre receber novos vídeos como esse. A atriz Giovanna Cordeiro, atualmente no ar com sua personagem Luna em Fuzue, resolveu aproveitar o domingão de sol e o calor se instalou no lugar perfeito. A praia? Através do Instagram, a celebridade fez questão de compartilhar momentos relaxantes. Giovanna exibiu toda a sua beleza usando um biquíni preto delicado. A peça estilosa destacou a forma espetacular da atriz e suas curvas douradas pelo sol. Na legenda do post, a artista escreveu: "O domingo dos sonhos dela". Com sua presença poderosa, ela elevou a temperatura na internet e recebeu elogios calorosos. "Uau, que gata", comentou um seguidor. "Perfeição", declarou outro. "Você é simplesmente maravilhosa", elogiou mais uma fã. Nas fotos, a atriz de Fuzue também exibia um chapéu com a logo do Vasco da Gama. Uma vascaína em um domingo tranquilo não está buscando confusão com ninguém, comentou uma internauta. Por que será que toda mulher linda e atraente torce para o Vasco? Em questionou outro. Esse foi o vídeo comenta aqui abaixo o que achou da notícia.